E aí, gente, como é que tá? Aqui é o Ciro do canal CJ Portec e hoje com a notícia. Uma notícia não, um toque. Um toque para você que adquiriu um celular da Xiaomi ou comprou um celular da Xiaomi ou tá pensando em comprar um celular da Xiaomi. O que que acontece, gente? Aqui eu tenho em minhas mãos um Mi 8 Lite. Este Mi 8 Lite deu um hard brick. Hard brick, ele deu um loop infinito, vamos dizer assim. Um vagão da ideia. Você liga, ele rebuta. E ele fica rebutando. Beleza. Aí você vira para mim e fala o seguinte: Ciro, é só instalar um de novo. Um pequeno porém, o bootloader dele está bloqueado. Ciro, é só abrir e fazer um test point. Certo? Eu fiz. Abri, ele tá até aberto, eu vou arrancar a tampa dele para vocês verem, ele está aberto, certo? Por quê? Nem colei. Por quê ele está aberto? Porque eu fiz o test point. Só que a Xiaomi fez uma sacanagem. Ó, não é por causa que eu tenho celular da Xiaomi, meus vídeos aqui são muito focados em UI, celulares da Xiaomi. Mas a Xiaomi fez uma sacanagem que chama anti-rollback. O que que é isso? Lembra lá para trás, quando o pessoal estava falando que o celular da Xiaomi ia bloquear e tal, não sei o quê? A verdade foi que celulares chineses não pegariam uma ROM global. Celulares globais não pegariam uma ROM chinesa. Se eu não me engano, a partir de celulares de 2019. Bom, se eu estiver falando besteira, vocês colocam nos comentários para mim. A informação que eu captei foi essa. E o que aconteceu? A ROM simplesmente não instala via test point. Tá bom, o celular já era. Troquei uma ideia com o Bob, do canal Bob Tutoriais. O Bob me passou em contato com o rapaz que poderia me ajudar, mas também tá agarrado também. Mas infelizmente também entrei em contato com o rapaz, mas ó, não tô conseguindo também. Então, o que que acontece? Ele também falou, não tô conseguindo fazer. Tem duas soluções para esse problema. Só que, infelizmente, nenhuma das duas foi possível nesse smartphone. E eu vou passar para você agora os dois toques que você que comprou ou pensa em comprar um celular da Xiaomi tem que fazer. Eu estou dizendo que tem que fazer, você pode escolher uma das duas opções. Mas qualquer uma das duas opções você tem que fazer, tá? Qualquer uma das duas opções. A primeira opção, e eu vou falar os prós e vou falar os contras, tá? Primeira opção, desbloquear o bootloader. Se você está falando para todo mundo desbloquear o bootloader, não. É ao seu critério. Desbloquear o bootloader é muito bom, com uma situação dessa aqui, você põe o Mi Flash, instala e acabou o problema. Você tem o celular de novo e tal. O contra de desbloquear o bootloader é que seu celular não fica mais 100% seguro. Por quê? Com o bootloader desbloqueado, o seu smartphone vai ficar liberado para instalar um TWRP ou uma custom ROM. E sabe Deus mais o quê? Então o cara não roda MIUI, mas roda qualquer outro sistema. Certo? Então, é aquele caso. Você fica limitado também. Você fica, né, à mercê de não poder fazer nada com o seu telefone. A segunda dica é a mais válida. E eu não vejo, particularmente, nenhum contra nela. Eu tô aqui com o meu smartphone. Eu vou fazer a gravação da tela. Aqui, ó. Eu tô no meu celular aí, vou deixar ele em qualquer lado aí, vocês estão vendo? E você está vendo aqui, eu tô com o bootloader bloqueado. Ainda estou com o bootloader bloqueado, vou fazer o processo de desbloqueio hoje. Então, eu vou lá nas configurações adicionais, opções de desenvolvedor. E aqui, status do Mi Unlock, você está vendo que o meu dispositivo está bloqueado. O que que você tem que fazer? Você tem que criar uma conta Mi, tá? Cria essa conta Mi, vincula ela ao seu chip,
tá? Vincula ela ao seu telefone, ao seu número de telefone, a seu chip. Depois de vincular ela ao seu chip, de fazer o processo, próximo vídeo eu vou ensinar como é que faz a conta Mi aqui no computador e inserir o número de telefone, tá, gente? Eu vou ensinar. Você faz a sua conta Mi? Fez a sua conta Mi? Faz o seguinte, entra aqui no seu smartphone, não precisa de root, não precisa de ser um gênio, não precisa nada, você só precisa fazer isso aqui que eu estou falando para vocês fazer, tá? Você vem sobre o telefone, versão da MIUI, clica 7 vezes até liberar a opção dos desenvolvedores. Voltando, você vai até configurações adicionais. Em configurações adicionais, procure por opções do desenvolvedor. Em opções do desenvolvedor, procure por status do Mi Unlock. E aqui, o que você vai fazer? Você vai tirar o seu Wi-Fi, certo? Tira o seu Wi-Fi com internet no chip que você vinculou a conta, ok? O chip que você vinculou a sua conta, o número, né? Com dados móveis. Você vai fazer o seguinte, você vai clicar em adicionar conta ao dispositivo. Eu tô na MIUI 11, mas na MIUI 10, na MIUI 9 é a mesma coisa, tá? O layout pode ser um pouco diferente, mas é a mesma coisa, é o mesmo processo, tá? Ó, preparando para adicionar a conta ao dispositivo, o meu provavelmente vai dar algum erro, porque a minha conta já tá, ó, não foi possível, mas porque a minha conta já está vinculada ao smartphone. Tá? Já está tudo pronto aqui, tudo bonitinho, certo? E é isso. Fazendo isso, o que, que vai acontecer? No caso desse celular aqui, ele entra no modo Fast Boot. Ó. Ele entra no modo Fast Boot. Porém, você não instala nada nele, por causa do bootloader bloqueado. Mas você consegue desbloquear o bootloader. Com esse processo que eu passei aqui, você vai conseguir desbloquear o bootloader. Mesmo que a Xiaomi te peça um tempo, ó, vou mostrar o que está acontecendo com esse telefone. Ó. Ele liga. Ó. Ele entra, ó, e desliga. Por quê? O software dele está corrompido. Alguma coisa aconteceu ali que corrompeu o software. O dono dele não me contou o que aconteceu, ele só me falou que desligou e ligou assim. Particularmente, eu duvido muito que isso tenha acontecido, mas é possível. Não só com Xiaomi, tá, gente? Com qualquer outro smartphone, Motorola, Samsung, cada um tem sua peculiaridade. No Xiaomi, se você fizer esse processo, vinculou a conta ao dispositivo do jeito que eu mostrei aqui, você tem 90% de chance de recuperar seu aparelho. 90% de chance. Você sabe o que é isso? O máximo que você vai ter de transtorno é esperar os 30 dias, que a Xiaomi vai pedir ou não para desbloquear o bootloader. Certo? Então, gente, então, é isso. Compartilha esse vídeo com o máximo de pessoas que vocês puderem, por favor. Isso não é só um vídeo aqui para o canal para ganhar visualização. Isso é um serviço de utilidade pública. Hoje em dia, a cada 4 celulares que a gente está vendo aí andando, 2 é Xiaomi. Então tem muita gente comprando celular da Xiaomi. Muita gente. E essas pessoas não estão cientes dessa situação. É uma coisa chata? É. Mas quem mexe com o software, meu amigo? Infelizmente, está sujeito a problemas. Seja de Samsung, seja de Motorola, seja de Xiaomi, seja de Lenovo, seja de qualquer marca. Tá? Na Xiaomi tem essa solução. Nas outras marcas, provavelmente vai ter outras soluções.
eu tive um vídeo aqui no canal de um J7 Plus, J7 Pro, que travou e não instalava ROM nenhuma mais. Nenhuma. Sabe qual foi a solução? Abrir o smartphone, desconectar a bateria, deixar a bateria solta por 12 horas e depois ligar a bateria de novo. Nós só descobrimos isso porque trocou a tela do smartphone. Aproveitando, tirando a bateria para ver e depois ele instalou na mão. Então, gente, e você tirar a bateria do J7 Pro, você tem que arrancar a tela, ele abre pela frente. Então, esses problemas acontecem com todas as marcas, tá? Mas na Xiaomi acontece isso que aconteceu com esse Mi 8 Lite. Infelizmente, vou ligar pro dono dele agora e falar, ó. Não tenho recurso pro seu smartphone. Infelizmente. A Xiaomi não divulga, a Xiaomi fez esse anti-rollback. Eu simplesmente não sei por quê, qual é a finalidade disso, tá? Se vai fazer um negócio dessa, lança uma ROM internacional, vai ser uma OnePlus, uma ROM para todo mundo, vai ficar um monte de ROM distinta. Ah, cara, isso aí é fora da Xiaomi, fora tremendo, que eu acredito que vai fazer ela perder muitos clientes aí, tá? Replique esse vídeo, grande abraço a todos vocês, quero mandar um abração pro Bob, que me deu a dica lá, conversou comigo aqui no WhatsApp, me deu ideias, certo? Abração para você, meu amigo. E é isso, vida que segue. Grande abraço a todos vocês, fiquem com Deus e tchau.